Bom, meu povo, acabou a temporada aí nessa primeira temporada da recompensa do Sub-Zero, né? Pra quem não sabe, o Scorpion ficou aí até a última, foram 18 temporadas, né? O Scorpion, e agora o Sub-Zero assumiu o lugar dele, certo? Eu fiquei em lenda, né? Em quinto lugar, com 4 milhões de pontos. É, eu tô só pegando lenda por causa da Ruby, né? Tá faltando dois equipamentos, como eu falei pra vocês. Eu já consegui acertar o Letterface no máximo, né? Então não me falta mais nenhum equipamento raro. Só falta mesmo a pedra, a armadura do Quintário e também a faixa da Sarina para eu ter todos os equipamentos no X, certo? No modo de missão, rapidinho, né? Eu tô com 180 fragmentos, né? Falta 3 dias, vai dar tempo sim de eu conseguir. Em breve eu vou postar a luta para vocês, né? Dando dica. Vamos lá pro início, né? Vamos abrir aqui a recompensa, que é o que interessa. Espero que venha o Sub-Zero MK11 de primeiro. Se vier, eu vou ficar muito feliz, né? Vamos lá. Só o que me interessa mesmo é o Sub-Zero. 60 rubis de sangue, 50 mil moedas, 150 alma, ótimo, bem-vindo. Agora vem os equipamentos de comum, né? No caso comum, ó. Eu já tenho tudo no máximo, né? Já consegui. Só falta mesmo os outros dois. É mais fácil conseguir pegando lenda, né? O garfo de Boa Rachel. Com o Nightshire Ryu. Tomara que venha o Sub-Zero, cara. Tô torcendo pro Sub-Zero. Bom, antes de mostrar pra vocês aqui o pacote, eu vou botar pra vocês na tela tudo que eu tirei foi nos outros 18 pacotes, certo? Tirei 3 vezes o Scorpion na Guerra de Facção. Olhem rapidinho, né? E agora vamos lá, né? Se vier o Sub-Zero, cara, eu vou ficar muito feliz. É hora da verdade. Ai, cara, o cara faz 4 milhões. É, pelo menos ela não é ruim, né? Nível 6 agora. Bom, primeira busca pelo Sub-Zero, MK11 falhou. Sonya Blade Copa Combate. É isso, galera. Então não se esqueça de me seguir aí no grupo, entrar no grupo de Discord e se inscrever no canal. E diga no comentário o que você ganhou aí, certo? Então foi rápido, né? Só abrir um pacote. Tô indo por aqui, até o próximo vídeo. Tchau.